Pessoal, tudo bem? Eu espero muito que sim. Hoje vamos fazer um passo a passo reciclando esses vasinhos aqui, ó, de plástico. Tá bom? E eu espero muito que vocês gostem também desse passo a passo, ok? E para você que está chegando agora, não conhece o nosso conteúdo, não conhece o nosso trabalho, peço a vocês encarecidamente que se inscrevam no nosso canal, ative o sininho para notificações e você ser avisado para outros conteúdos, outros vídeos que virão também. Em passo a passo para você aprender e fazer em casa, tá bom? Então vamos reciclar esse vasinho aqui, ok? Aí aqui para adiantar o processo, eu já fiz uma bola de papel e um bico aqui, ó. E nós vamos fazer um vasinho tucano, ok? E também eu já adiantei, eu fiz dois buraquinhos aqui, ó, para a gente prender com arame essa bolinha aqui que vai ser a cabeça do nosso tucano, ok? Aí eu vou passar aqui o arame. Aí, ó, com nata de cimento, nós vamos envolver pedaço de tecido, ó, fino, certo? Vamos banhar isso aqui tudinho para a gente poder envolver aqui o nosso projeto. Aí vamos deixar assim, ó. Vamos esperar por 24 horas da sombra para secar, ok? E a gente modelar todo esse trabalho aqui. Então, pessoal, secou aqui. Aí vamos usar a nossa massa de onda de cimento para onda de areia para a gente modelar o nosso vasinho, tá bom? Vamos umedecer aqui.
Ó, pessoal, já lixei aqui, ó, o nosso vasinho, tá bom? Aí eu já adiantei aqui pintando de branco e vou fazer o fundo de drenagem depois que pintar ele de todo. Aí eu vou usar essas tintas aqui mesmo, tá bom? Ó, pessoal, já fiz aqui a marcação com a caneta, tá bom? E vamos começar a pintar. Só pintar aqui o bico. Ó, pessoal, já pintei aqui, vou esperar secar para passar a resina, tá bom? Eu volto já já com vocês com ele já resinado. Ó, pessoal, finalizamos assim, já resinei o vaso, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Quem já gostou e ficou até agora no canal assistindo nosso passo, se inscreve, ajuda na divulgação também do nosso trabalho. Chama os amigos para conhecer o nosso trabalho também. Tá bom? E é isso aí. Deixa um comentário lá embaixo. Compartilhe nas redes sociais de vocês essa ideia, que foi feita com muito amor e carinho, somente para você.